quero terminar meu namoro. Cara, vai seguir tua vida, eu vou seguir a minha. Acontece o tempo todo. Não tá dando mais certo com a pessoa, terminou, vai embora, some. Só que tem cara que é tonto. Tem cara que é bobão. Ai, é minha mulher, porra, é da vida, é só minha. Abre o olho, rapaz. Cochilou, cachimbucai, a vida é pra frente. Terminou lá com o cara e a mulher foi seguir a vida dela. Ela arrumou um namorado novo. Tava lá já feliz com o namorado novo e beijo de boca pra cá, beijo de boca pra lá. Felicidade. A vida tem que seguir, a vida é pra frente. Foi nada não. O ex ficou com ciúminho. Na minha ex-mulher, não. Ela é minha, ninguém rela. Foi nada não. O cara teve a audácia de pular o muro da casa da mulher, entrar lá dentro da casa e esfaquear o novo namorado dela. Vocês acreditam num troço desse? Aconteceu. E o Tribuna mostra pra você. O ex acabou metendo a faca no atual namorado da moça. Ele agora está dentro da ambulância do SIAT para ser socorrido. No local, as equipes se depararam com um indivíduo ali bastante ensanguentado. Foi informado pela companheira dele aí que um ex-companheiro dela veio até o local, acabou pulando o muro aí, entrando na residência e desferiu uma facada contra o atual namorado dela. Aí. A menina ali acabou intervindo juntamente com uma outra senhora ali, acabaram afastando o agressor ali que acabou se evadindo do local. Possessão, uma pessoa transtornada que não aceitava o fim do relacionamento. Ele acaba invadindo essa casa aqui, pula o muro e acaba acertando, infelizmente, a vítima. O senhor é o pai da moça? Não, senhor, sou responsável que está pela casa, moro aqui. O senhor não é responsável? Foi ali que ele pulou, o muro da casa. Ele pulou o muro ao lado. Isso, ao lado, na glória aqui. Aqui eu socorri ele, né? Então, abri o portão, porque tava, a moça estava em berros, né? A esposa dele, estava em gritos. Aí eu peguei, abri o portão correndo e corri para dentro. Entra para dentro, né, rapaz. Eu correndo para dar uma facada nele. E o autor da facada fugiu, foi embora. Olha, o rapaz pegou, que ele veio de carro, né? Com a van, né? Parece, uma vanzinha. Se mandou, foi embora. Tá certo. Obrigado pelas informações. Olha só, a polícia recebeu, então, a informação deste rapaz. E agora, ó, tá fazendo um patrulhamento aqui para ver se consegue encontrar o autor das facadas. O que, que eu vou falar pra vocês, gente? Tá cheio de caba doido aí que não aceita o final do relacionamento. E mulher também. Tem mulher que não aceita quando o marido termina, vira um rolo danado, quer partir pra cima, puxar cabelo de mulher por aí na rua. Não é bem por aí, gente. Isso aí dá problema na justiça e você pode acabar complicando a sua vida. Imagina esse cara agora que deu uma facada aí no atual namorado da ex-nega velha dele. Tá ralado. Vai responder, vai ter que pagar a cesta básica, pode ser preso. A vida é pra frente. Deixa o passado e seja feliz de agora em diante.